Fala galera, aqui quem fala é o Gustavo, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E gente, hoje eu tô aqui com quem? Acho que não te ouviram, João. Fala, não! Comigo! É, comigo! Amigo jogando Clash. Gente, a gente vai fazer... Eu não sei se vai dar pra completar toda a partida do Rei da Tempestade. Eu não vou completar toda a partida, né? Eu vou ficar 7 ou 8 minutos. E eu não jogo. Não, ele vai jogar, né? Só que ele tá pensando que não vai jogar. Ele vai jogar e vai ser em outro vídeo. Tá bom, gente? Então, eu vou tentar ser o mais rápido possível, porque... A única coisa que tem pra fazer. Podia jogar solo, que ia ser melhor. Esse vídeo vai sair hoje. Deixa eu fazer aquele do dia da garra. E o... Do solo. Bom, gente, eu tô aqui. O vídeo do João vai ser que ele vai fazer o desafio da garrafa no solo. Só que não vai pra lá. Vai pro meu. Sim. Outra vez que jogou demorou 19 minutos isso. Sim, demorou 19 minutos, mas isso vai ser 8 agora. Nossa. Olha o Rei da Tempestade vindo. Oh, meu. Eu consegui o guarda-chuva dele. Consegui derrotar ele. Eu tô jogando esquadrão. Ih, ele vai jogar esquadrão. Não, não. Olha lá o bicho. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo. Ó, o bicho vindo. Ó, o bicho. Ah! Eu tô morrendo. Vem, seu moleque. Ah! Ah! Ai! Alguém me salva! Alguém! Aê! É pra um lugar seguro. Salva ele, salva ele. Eita, pega. Revivi aqui, né, gente? Vou tomar o shieldão. Agora isso. Vim. Isso. Ah! Meu Deus, gente. Ah! Bom. Derrubou 4 pessoas, mano. Eu não acredito nisso, velho. Eu não acredito que a gente vai perder tão rápido. Eu não acredito nisso. Eu não acredito. Meu Deus, galera, meu Deus, como isso pode ser possível, gente? Como isso pode ser possível? Cara, o cara só jogou um raio e, tipo, derrubou 70 pessoas. O cara é forte. Eu vou morrer, pessoal, me ajuda, me ajuda. Aqui, amiguinho! Aqui! Salva seu amiguinho! Vai pegar! Eu sou um! Bum! Velho! Não acredito nisso! Eu morri! Meu Deus, gente! Meu Deus! Cara, eu morri em 2 segundos!
O cara derrubou 4 pessoas e ninguém foi me ajudar, velho. Ninguém foi me ajudar. Agora alguém vai roubar o canal dele. Agora alguém que não sou eu vai roubar o meu canal. Tchau, gente. Agora a gente vai pular pro João. Que esse vídeo vai sair hoje e o do João vai sair depois de amanhã. Então, não vou fazer mais tchau.